Falling upside down is fun! Deadpool, quit fooling around! I can't hold on like this! Wait, you're Rogue! You can fly! Fly away! Fly away, little Rogue! Sinister is here! I can feel him nullifying my powers! I can't hold on much longer! Hang on! What the reason? Deadpool, come slip in! Hold tight, Rogue! Killing these bastards as fast as I can. Phasey wall dudes again. Those guys are tricky. Gotcha. Wait till Sinister gets his hands on you. Isn't that Blockbuster? Shit. That's not good. This is gonna hurt! E aí, molecada, de volta. Vamos sentar bolacha em todo mundo aqui. Cadê os caras? Opa, tem coisa pra fazer ali. Nada pra cá? E vamos que vamos. Oxi, quando a gente parou o vídeo tinha uns brother que ele matou. Ah, tá ali, maldito. Tchau, tchau. Opa, já vem a galera aqui atrás, ó. Tchau, Manolo. Já era. E eu quero evoluir minha espada, mano. Vamos fuçar aqui primeiro, né? Ver se não tem nada pra fazer. Aqui é caminho. Tem coisa embaixo? Tem coisa embaixo. Por onde? Pelo outro lado. E vamos que vamos. Aqui tá o bagulho da sentinela. A patinha da sentinela. Por aqui não sobe. É pra lá mesmo. Antes de ir pra lá, eu vou ver se dá pra upar a espada. Upgrade. Tá upado. Um monte de coisa upada aqui. Bom. Enfim. Deixa eu ver. Vou colocar mais dano no martelo. Vou mexer nas armas. Vamos upar essa aqui, vai. Agora dá pra segurar. Mais uns post rounds. Temos grana pra mais o que aqui? Aqui já não dá, vamos ver. Return damage. É isso aí, de boa. Vamos encontrar a Rogue. Ou vampira, né? Let's see what's behind door number one. Opa, maravilha! Dinheiro, dinheiro, dinheiro. So where are we now? Looks like some kind of Genosian prison. Prison? I was able to read a blurb about it before someone tore up the script. Hey, that was cathartic. Ah, tá. Achar o caminho com a minha loja, tinha visto. That's what we've been doing. Vamos lá. Whatever. No script. Save Rogue, make her fall madly in love with us. Done. Silencioso aqui, né? We're better in it. Exceto pelo Wade, mas enfim. Opa. Achamos o rolê. Vambora. Coisa pra cá? Não, não tem coisa pra cá. Tem coisa pra cá também não. Se não era, agora é. Opa, deu save. Oh joy! Bullets! Badam badam, badam badam. Aqui mesmo? Oxi, tudo igual aqui, velho. Vamos descer.
Ahá! Amiguinhos! E agora temos um fatality. Chega aí, Manolo. Cantaca nele. Opa, não vai tirar meu combo não. O maluco que atira agora aqui também. Já era. Eu não vou usar momentum agora. Não adianta, Wade. Tá, tá ali. Au! Malandro, o maluco explodiu, velho. They're complete idiots. Vai, they look Hila. Like Gambit. Yeah, but better looking. All of these guys look to be cloned from some X-Men or another. Explode, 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 explode longe de mim. Sai daqui. Bom, garoto. Malandro, eles dão dinheiro pra cacete, ó. Ui. Menos quando me acertam, né? Mas tudo bem. Não tem problema, não. Passagem pra cá não tem. Vamos trocar de arma. Vou usar minha shotgun. Eu quase nunca uso a shotgun. Eu não me dou bem com a shotgun nesse jogo, velho. Tem a galera vindo aí. Ah, com esses manos. Vai ser shotgun, não quero nem saber. Tô nem aí. Troca de lado. Aí, boa. Opa, tem um esqueminha ali. Tem coisa pra cá? Não. To the arena. Interessante. Moedas. Eu adoro moedas. Still no rogue. Yeah, she needs to fall in love with us. She's gotta be here somewhere. Oba. Tome nos olhos já. Fica esperto. Mano. A câmera aqui é terrível. Ah, tirou meu combo. Ah, me explodiu. Ah, morri. E vamos nós. Opa, errei o botão. Já era. Olha lá os manos que explodem. Bad guys down here are a lot freaky. So, what are these guys supposed to be? Look like some kind of defective clone. Os malucos explodem, mano. Complete idiots. They look like Gambit. Yeah, but better looking. All of these guys look to be cloned from some X-Men or another. Bem, ali não tem nada, aqui também não. Vamos seguir o nosso caminho, felizes e alegres. Meus carinhas que explodem. Vigem. Cadê minha arma? Interessante. Provavelmente deve gastar mais munição, né? Deve gastar mais munição e eu não olhei se gasta mais munição. That's the jump button. Congratulations. Tomando seu cu, Deadpool. Still no rogue. Yeah, she needs to fall in love with us. Well, she's gotta be here somewhere. Legal. What do you think? Sharp, right? Estilo é tudo, diz aí. Olha lá, de novo. Caraca! Vamos regenerar felizes e alegres. E aí já era. Pô, granada, mano. Beleza, então. Se quer brincar, a gente vai brincar. Eu posso dizer Chimichanga em 7 línguas.
Tome, tome os olhos. De novo esses mano? Esse martelo é muito violento, cara. Aliás, é Blunt Force Trauma o negócio aqui, né? New upgrades available pro martelo. Olha que maravilha! Where is that Southern Bell? Vamos dar upgrades. O que, que a gente ganhou? Não sei, mas a gente ganhou. New Momentum. 65 pila? Bora. Deixa eu ver uma coisa enquanto isso. Deixa eu dar uma olhada. Não, aqui não, doido. Ah, 20 mil. Flashbangs. Não gosto de flashbangs. Opa. Blockbuster wants to break her in the arena. That guy always wants. The dicks hang out here often. Ay ay ay. Get it with the dicks. Dude, seriously? Peepee song. I'm gonna sing the peepee song. This is serious. Nice haven't trained the old lizard since level one. Dude, don't talk while I pee. All right? Que porra é essa? Ele vai ficar aí, mano? Tá bom. Water is cold and deep. Vai que vai. Okay, I get it. Never break the guy code again. Que de cara, que bonito. I can't think of any good dick jokes. What a wasted opportunity. Opa, que é isso aqui? Lavar a mão. Done? We good here. Vambora. Eu vou com martelo, quero nem saber. Cadê os caras? Lá do outro lado, ó. Uou! This is nicer than my apartment. Cha-ching! Ah, eu vou pra cima. Come on, let's talk about this. Tchau, Manolo. I hate waiting. Preciso me habituar com os martelos. Uhul! Tome no zóio. Não morreu ainda. Sai daí, mano. Tão baleando nós. Menos um. Quero encher o momento. Enche o momento. Ah, droga. Aê, encheu. Enquanto a gente não acha ninguém, vamos ver o que tem aqui. Pra cá aí? Não, vai lá pra baixo. Já passei por ali. Pra cá? Cadê os caras? Tem mais um ali. Quem tinha morrido? Quero ir com a shotgun, maluco. Vamos ver o momento dele. Ah, caramba. Maledetto Berlinazzi. Morra. Nossa senhora. É muito bruto esse martelo. Olha isso. Tem barulho de que machuca. Um momento. Opa, galerinha. Tem um cara ali. Hey, Numbnuts. You do remember which one's the shoot button, right? Try not to embarrass me. Cadê? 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 Tem um ali. Esse já era. Vamos testar arma nova, né? Oh, bonito. Mais uma. Bota a cara aí.
Pronto, he menos um. Had lots of guts. Vai, mano. Acho que eu errei. Caramba, eu quero acertar a cabeça. Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head clean off. Agora pegou. Ooh, shiny. Yeah, isso aí, é isso aí, é isso aí. Eu vou. Não quero saber, hoje eu tô violento. Hoje eu vou na pancadaria. Ou. Oh. Vamos ver, vamos ver. Caramba. Morre não, Wade. Morre não, Wade. Cadê o cara? Que bonito isso. Morre. Morre, mano. Cadê o cara? Esse tá liso. Já era. Fuck those guys. Preciso upar meu martelo, mano. Tem que bater os caras. É disso que eu tô falando. Vamos lá. Tome nos olhos. New upgrades available pro martelo. Tem coisa pra cá? Tem coisa ali pra descer. Man, this place really went to hell. I wonder what happened. Isso aqui tá com cara de resto de fase. Ih, não dá pra subir mais? Aí, claro que dá. Ih, não dá. Se tinha alguma coisa ali embaixo, eu perdi. Vigiar os manos lá. I am out of ammo. Tudo bem. Mais fácil, né? Ah! Caramba, deu lag. Oh, it just never gets old. You know what I'm saying? Explode. Vai, explode, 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 explode. Aê, garoto! Bom menino. E aí? O que rola pra cá? Não, Wade. Só. Isso. Munição, que belezura. Boa. Mais dano? Quanto falta, quanto falta? Ah, vou pegar esse aqui. Esse é show de bola. Slow é uma maravilha em qualquer jogo. Vamos ver o que nos aguarda por aqui. Mais uma portinhola. Que porra é essa, mano? We need to make a quick phone call. Peter, it's Deadpool. What the hell is High Moon doing to my game? De novo, meu Deus. Use the money I transferred to your account and patch this shit. Eu acho que tá mais fácil do outro jeito, né? Bem mais fácil. Vai lá. Explode aí, vai. Não aí. Lá. Mano, eu tenho medo desses malucos. O cara é muita grana. Olha que beleza. É quase um. Quase uma fase bônus. Isso aqui, que é isso aqui. Um tech de sentinela. Nada aqui, tem coisa do outro lado só. Venha pra mim. Opa, tem um ali. Antes que suma. Que maravilha, hein? Outro. Tchau, mano. Ai, caramba. Vamos, vamos. O bom é que dá grana, né? Mas é dois pipocos pra morrer.
outro ali, ó. Que belezura. Mais um. Ah, não. Aqui são os mano normal. Mano, esses malucos são muito chatos. Recarrega, recarrega. Que beleza. Tchau, mano. Falou. Nossa senhora. Olha o teco que arrancou do maluco isso. Cadê? Quem tá atirando em mim? De onde que é? Daqui? Não, não é daqui. E aí, Manolo? Firmeza? Nossa senhora, olha isso. Eita bexiga. Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back? Or just... Cadê minha metralhadora? Mais fácil, né? Mais prático. Aqui, ah, tá aqui o outro lado lá, que eu vi aquela hora. O que temos? O que temos? O que temos? Vixe. Oh, errou. Toma o zóio. Tem que matar aquele maluco ali, mano. Use momentum now. Tá bom. Caramba, botou errado. Agora foi. Uau. Cara, eu adoro esse jogo. Sério, mano, quem falou mal desse jogo não teve infância. Ou teve uma infância muito conturbada. Ih, caramba, fiquei sem momento. Preciso de nachos. Tacos, na verdade. Uma portinha aqui, então vamos fuçar em tudo que der antes de abrir, porque vai que aparece alguém muito grande a jogar pelo tamanho da porta, né? Vamos ver o upgrade. Faz upgrade com martelo? Mais um momento. Mais um momento. Bom, se isso aqui é mais um momento, então eu vou guardar a grana pra ele. Se bem que tem um player upgrade pra fazer também, né? Mas tá tudo caro. Invencibilidade, interessante. Double damage. Vejamos. Vamos guardar dinheiro. Daqui a pouco a gente upa um monte de coisa. Cadê o bagulhinho? Já que tem uma munição de 12 ali, eu vou usar 12. Então nem aê. Ok, onward and upward. Achei que ia vir 1 milhão de pessoas ali, não veio ninguém. E sumiu a munição. Uma coisa aqui não. Silêncio e save. Que diabo é isso? Baby, is that what I think it is? This must be a trick. Why would there be? Shut it, Stuffy. We gotta get down there. I'm telling you. Lá vem merda, cara. Tava demorando. Que porra. If you saw what we saw, you wouldn't be saying that. That makes no sense. We all saw. Bom, vamos lá. Vamos averiguar. Oxi. Puta. A fã número 1. Get ready. Quiet or I'll hear you. Nossa. Well, it's about time someone recognized the need to throw us a party. Só as minas, velho, vai ver. Rogue over in the VIP section. Cadê ela? Vamos ver o que ele faz. Mind if I saddle up to this water hole? Oh, I love it when you talk like that. Yes, now that's more like it. What? I wasn't talking to you, jerk. Get away! Tomou um toque. Olha essa roupa de gangsta dele. All the bunnies around here, I'd say yes. Cadê? Dá pra falar com mais mina?
Olha essa música, mano. Hi, Deadpool. So I totally told her this wasn't gonna be a hot party, so she didn't come. Thank God, she's not cool enough to hang out with Deadpool. I know. I can't believe she has 2% body fat. I mean, really? Oh my God, this conversation is so cliché. I know, right? We're so specifically talking about female trunks, it's almost painful. La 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 la. La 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 la. La la la. Chega. Vamos coçar. Será que ele vai pegar alguém? So, if I flip a coin, what are my chances of getting tail? Beleza, vamos continuar tentando. Nossa, olha a Psylocke ali. E Arclight. Arclight não tinha morrido? É o Deadpool chapado das ideias. Hi, will you help me find my lost puppy? I think he went into the cheap motel room across the street. The whole game should be just like this. A vampira ali. Eu não vou mexer com ela ainda. Vou ver o resto so, da galera. What are the chances I could get some play here? Ew, go away. We're not into dudes. Me neither, sweet cheeks. That means we got something in common. Enfim. A vampira tá. Dá pra mexer com a Psylocke? Não dá. Nem com Arclight. Então vamos ver o resto. Nossa, Domino. Esse maluco é muito idiota. Hey, isn't that Gambit? What the heck is he doing here? Trying to muscle in on our action. What a card. Aqui dá pra conversar também? Why, hello, nurses. How are we today? Care for a drink? Hi, Deadpool. Nice muscles. I was gonna say that. Ladies, ladies, I don't mind repeat compliments. This party is awesome. Vamos ver. Falta uma ali, ó. Aqui. Hi, name's Deadpool. Perhaps you've heard of me, star of the game that you're currently in. Oh yeah. Don't you have your own reality show? Yep, that's me. So, wanna make out? No way. Já era. 8 de 8 e não aconteceu nada. Se eu tentar sair, provavelmente ele não sai, né? Ele fica com essa roupa mesmo? Ah, que interessante, ele não sai nunca daqui. Ah, saiu. Bom, enfim. Just choose one and let's go! Vamos lá, vamos mergulhar. Ele não tá pulando? Ah, aqui ele tem que ficar bonzinho. Vamos direto na Rogue. Aqueles clones chatos do Sinistro, aqueles gordão. Enfim, provavelmente isso é mais uma chapação da cabeça dele, né? Como tudo. Easy there, Captain Hurry Pants. We got some ladies to woo first. Já não falou com todo mundo, cara aí? Já, né? Vamos lá. Rogue! Deadpool? What are you? Don't waste your time with her. Ooh, ih, vai vendo, hein? Vai vendo, hein? Just wait, honey. I'm about to blow you away. Certeza, né? You mean this whole party was just in our head? Surprise! Huh? Sinister's got plans for you. É ele agora? Vou ter que sentar a bolacha. Volta aqui, mano. Bane. Aff, mano. Esse cara é muito chato. Morri, velho. Vige. E vai que vai. Vixe, mó renca aqui, mano. O esquema é ficar conterando todo mundo o tempo todo. Au! Sai da parede, Deadpool. Né?
Só na belezura. Só nas voadeiras. Aí, vamos no crafteira. Opa, errou. Eu quero dinheiro, mano. Quero pegar o dinheiro antes que suma. Ah, o Katsu. Pode. Regenera. Vai, Wade. Aê, garoto. Morreu? Tô paralisado, não morreu. Você morreu. Cadê o outro? Já era, vamos acabar com isso aqui. Filho da mãe. Mano, esses maluquinhos na parede são muito chatos. Au. Cadê? Ali. Falou, mano. Quer saber? Vamos usar o sabugueiro novo aqui. Cadê ele? Maledetto. Cadê você, mano? Aê. Menos um. Que belezura. Mais gente pra gente brincar. Cadê? Sobrou um? Chega aí, mano. Mais fácil, né? Vou guardar a arma bonitinha agora. Pegar uma arma mais a pampa. Munição. Tudo chapado, mano? Beleza, então. Tudo chapado. Opa, tem dinheiro aqui pra fazer aqueles upgrades doidos lá. Cadê? Mete a burro. Demorou. Tem dinheiro pra comprar alguma coisa, será? 150, 150, 50, 75, 50. Daqui a pouco a gente volta. Vamos ver o que ele faz. Que louco isso. Ah, que legal, mano. Enquanto você não para, ele não para. Bom saber. Cadê? Vai. Dá chance não. Vamos brincar. Vai, sai daí. Desapareça. Morra. Opa. Agora temos dois paredeiros. Ai. Vigi, mãe. Morre, Wade. Corre muito. Regenera, porra. Aê. Menos um. 12. Cadê o outro? Olha aí. Katsu. Momentos de tensão. Momentos de pauleira. Vai que vai. Vigi, mano. Cadê? Droga.
Menos um. Mal educado você, ô coisinha roxa. Já nasce morto. Mais fácil. Nossa, ainda me acertou, maldito. Opa. Tá bom, beleza. Mó legal minha arma, né? Pula, pula, pula o Wade, pula o Wade. Martelo, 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 martelo. Eu preciso encher um momento. Aê! Agora a brincadeira ficou boa, né? Pena que ele cansa, mano. Acertar esse cara agora. Menos um. Mais alguém? Não? Chega! Só firmeza. De qualquer maneira, eu vou deixar carregado, né? Vai saber. Boa. Ah, que legal, ele guarda. Se não usa. Interessante isso. O que, que a gente tem aqui? Oba! Oba, oba! Caramba, me perdi. Volta. Aê. Isso vai ser legal. Need to reconnect that wire somehow. I know. I can't. Oh, meu Deus. Watch out, Jimmy. Morri, mano. Errei o botão. E voltamos, galera. Vamos abrir o pipoquinho lá embaixo. Antes we need to reconnect that wire somehow. That's right. You know what daddy likes. Ai, ai, ai. Esse Deadpool tem problema, cara. Pra nada, né? Aqui faz também? Não, não faz. Vambora. Tinha uma galerinha aqui, né? Doido, mano, chatão. Uou, sai deles. Que bom, agora vamos ver pra parede, né? Não? Maravilha. Tome nos olhos. Um já era. Mata ele, Deadpool. Aqui. Morre. Foram pra parede? Não, né? Menos mal. Isso vai ser da hora. This is gonna hurt you more than it's gonna hurt me. E foi. Wrecked him. Darn near killed him. Wrecked him. Darn near killed him. Ah, talk about breaking the suspension of disbelief. Cut those guys. I don't trust guys with porno mustaches. Esse Deadpool é retardado demais, mano. Vamos que vamos. Where do you suppose Blockbuster took road? Maybe he's trying to make her fall in love with him. Would never work.
His aftershave is repugnant. Yeah, you're right. He's probably just gonna torture her and kill her. Leggy. Oh, upgrade alguma coisa. Player upgrades. Vamos ver aqui. Mais dano. Vamos dar upgrade aqui. Beleza, né? Quer saber? Vamos mexer no Wade. Mais armadura, mais munição, mais armadura. Tô viajando. Aqui não tem nada. Esse upgrade aqui. Mais balas. Vai que vai. Ah, não, de novo. Eu já tomei na orelha. Vamos brincar. Cadê os caras? Eu detesto esses malucos. Vou acabar morrendo aqui desse jeito. Regenera, mano. Vigi. Oi. Morri. Vai de novo. Where do you suppose Blockbuster took Rogue? Maybe he's trying to make her fall in love with him. Would never work. His aftershave is repugnant. Yeah, you're right. He's probably just gonna torture her and kill her. This ain't a paintball, Skipper. Ih, o pessoal pegou de raspão, hein? Onde? Cadê? Aonde? Ai, ainda me acertou, velho. Corre. Acho que morreu. Morreu. Se vê mais galera, porque morreu. Vou brincar com eles primeiro, então. Caramba. Peguei o botão. Outro chatão ali agora. Tá com HP cheio, viadinho ainda. Show yourself. Now I have a machine gun. Oh ho ho. E agora eu preciso de munição pra minha machine gun. Vamos com a pistoleta. Nada aqui. Cha-ching. São. Olha, Claymore. Não comprei Claymore. Pra cá tem alguma coisa? Não. É pra lá mesmo. O que temos acá? Katsu. The end is near. Então o fim tá próximo. Significa que daqui a pouco tem boss, né? Ai. Esse é o melhor de todos. Pronto. Respira. E aí, cadê? Mais dos mano chato. Vou morrer. Deixa não.
Mano, eu detesto teleporte nesse lugar. Segura! É isso aí. Pra cá, o que, que temos pra cá? Opa! Faz uma comprida do cacete. Deserve. Boa.